Que a paz de Jesus esteja conosco, dando seguimento ao projeto Semente de Luz. Projeto esse criado pelo Centro Espírita Paz, Amor e Caridade. Vamos falar sobre o tema As Provas da Riqueza e da Pobreza. Como referência, Livro dos Espíritos, questões 808 a 816. O assunto é muito relevante. E nós pedimos aos amigos espirituais a humildade e a simplicidade para que o assunto se sobressaia, explorando os pontos mais interessantes. É comum que nós falemos uma porção de frases feitas sem raciocinarmos a respeito delas. Assim sendo, existem pessoas que dizem: eu não pedi para nascer. Estas e outras frases não tem o menor sentido para aquele que estuda a doutrina dos Espíritos. Sabemos que no outro lado da vida, na vida espiritual, outra é a nossa visão de todas as coisas. Quanto mais conhecimento houvermos adquirido, mais perceberemos a disciplina que rege o trabalho no mundo espiritual. Para os Espíritos da faixa evolutiva, porque em se tratando de Espíritos superiores, eles não mais trafegam na disciplina, e sim na espontaneidade. Nós fazemos duas questões para podermos refletir sobre esse tema. Por que pedimos para reencarnarmos em meio a situações tão difíceis? Por que pedimos as duras provas da riqueza e da pobreza? Claro que quem ignora o sentido da vida, a doutrina dos Espíritos, poderá sorrir diante da primeira parte de nossa pergunta. Dura prova da riqueza? Pobreza dura? Vá lá. É até coerente, mas riqueza? Aquele que ainda está muito preso ao mundo material pede pelas riquezas, visando usufruir dos benefícios que elas concedem. Será consciente pedir uma nova prova difícil? Mas dura? Por quê? O que tem de duro em iates, carrões, mansões, viagens sem fim? Gastar sem preocupações a todo instante? O evangelista Mateus, no capítulo 16, item 27 do Evangelho segundo o Espiritismo, ele escreve lá: a cada um será dado segundo as suas obras. Ou seja, tudo o que nós recebemos, tornamos-nos responsáveis pelo uso e pela omissão desse uso. A riqueza é necessária, desde que essa utilidade seja, dessa riqueza seja para atingir a todos, fazer o bem comum. Sabemos que se fosse feita a distribuição de todo o papel moeda existente no mundo, entre todos que nele vivem, o montante que cada um teria não evitaria a fome, até porque os que não sabem aplicá-lo convenientemente, de forma equilibrada, entre o que é necessário usar e o que se pode aguardar, rapidamente seria desfeita essa igualdade. Então, é necessário montantes concentrados nas mãos de quem pode produzir o bem comum, para que as obras maiores possam ser realizadas. Sabemos que a riqueza em si não se constitui em qualquer problema, porque ela é neutra. A aplicação dela é que caracteriza um bom ou mau envolvimento com a vida. Aí está o problema. Na aplicação que fazemos do dinheiro, tendo poder, a fama, a projeção, as facilidades materiais nas mãos, esse é o grande questionamento. Esquecemos até de Deus. E assim vai do esquecimento de Deus para o esquecimento do semelhante. E isso é um passo bem curto. Porque quando nós desencarnarmos, nós vamos recordar de tudo que fizemos, tudo que omitimos, quando podíamos ter agido, aí nós teremos conhecimento de nossas responsabilidades. Cada dor da fome, cada desabrigo, cada doença, que poderíamos ter resolvido com o nosso supérfluo e não o fizemos, teremos um peso especial em nossas vidas. Por isso, para os espíritos, não existe a dor maior do que a dor do remorso. Ela se aplica a todos. Conforme nos ensina Jesus,
tendo talentos, não os multiplicou a favor do bem comum. Do outro lado da história está a pobreza. Enquanto a riqueza gera orgulho, o egoísmo, o esquecimento de Deus, a miséria gera um temido, não menos perigoso, adversário, que é a revolta. O pobre, se não possuir uma visão mais profunda com que a doutrina espírita dá o sentido da vida, não terá quase que certamente as perspectivas do futuro. Certeza de sua vitória se estiver revoltado? Meus irmãos, toda revolta essencialmente é contra Deus. Por que é que ele permite que as coisas aconteçam e se desenvolvam? Como espírito que temos que adquirir as asas da sabedoria e da bondade, nós precisamos devolver todas as potencialidades da alma. Teremos que provar mais cedo ou mais tarde nossas forças diante das provas da riqueza e da pobreza. Perguntamos novamente, então. Por que dizer que o rico tem mais tentações? Tem, sim. As tentações que envolvem o rico são maiores, porque maiores são suas perspectivas, em função do conhecimento do que pode o dinheiro, o poder e a fama. Nós precisamos neutralizar o sentimento materialista de dentro de nós. Estar próximo de Deus, estar vinculado a Ele de forma tranquila, viver no nosso planeta. Essa é a combinação. Sem que afete a busca pela evolução. Isso pode parecer forte, mas nós somos levados a considerar que é imprescindível comprar, por exemplo, a calça, o sapato que está na moda para não ficarmos fora do nosso grupo? Meus irmãos, entender a essência da vida constitui atestado de maturidade. Assim devemos buscar viver próximo de Deus e viver de uma forma tranquila, controlando o sentimento materialista em nós. É possível, sim. Viver de uma forma tranquila, sem transformar as coisas dispensáveis, adiáveis, em imprescindíveis. A questão é: como saber atender com conforto às nossas necessidades básicas? Como faremos para estarmos ao mesmo tempo junto de Deus? Parece que são coisas distintas e difíceis para nós. Não podemos esquecer das necessidades dos nossos irmãos, porque muitas vezes maiores do que as nossas. O equilíbrio está a ter o necessário e distribuir parte do que exceda, para termos a convergência de viver com relativo conforto e ao mesmo tempo servir a Deus. Jesus disse: nem só de pão vive o ser humano. Em outras palavras, fica claro que devemos nos nutrir das questões espirituais, pois o verdadeiro alimento é o alimento espiritual. Jesus nos diz que enquanto possuidores temporários de um corpo carnal, nós precisamos do alimento material, mas que eternamente espírito que somos, nós precisamos nos preocupar em fortalecer o nosso verdadeiro eu com os alimentos da alma, caridade, compreensão, apoio às dores alheias. Encerramos com as palavras do Mestre: bem-aventurados humildes de coração e ricos de amor, porque eles desfrutarão a plenitude. Muita paz a todos e meu muito obrigado.